Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Terça-feira por aqui. Tô abrindo o vlog com vocês já cedo para vocês acompanharem um pouco do meu dia. Já passei um cafezinho já cedo. Vocês viram o Simba aqui? Um dia Blue, um dia o Simba se esfregando. Eles amam essa textura de cimento que lá no apartamento eles não tinham, sabe? Tijolo, eles ficam raspando a costa aqui. Eles estão assim, ó, livre, leve e solto pela casa, entendeu? Ó, a casa já tá tomando forma. Eu percebi o quê? Que no último vídeo eu mostrei instalando a pedra, tudo pra vocês, mas não mostrei o resultado final, né, gente? Eu nem tchum, que eu saí, fui pro mercado e eu nem lembrei de mostrar o resultado. Então, vou mostrar o resultado final pra vocês de como ficou a pedra instalada. Eu, particularmente, achei que ficou lindíssima. Ela tá secando e aí, na quarta-feira, o moço vai vir instalar um fogão, gente, cooktop. E eu tenho uma novidade, assim, que eu não tô me aguentando pra contar pra vocês, entendeu? Sobre o cooktop. Acho que nesse vídeo ainda, que eu vou filmar terça e quarta pra vocês, vocês vão ficar sabendo do que é. Mas aguardem que eu tô assim, ó. Eu não tô nem acreditando, entendeu? Bom, eu tomei um cafezinho. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui o meu rack, que tá pura poeira. Ontem minha mãe tava aqui, ela deu uma limpada assim por cima, mas eu tenho que o quê? Dar uma limpada melhor no rack pra tirar essa poeira fina que soltou do granito, sabe? Quando corta o granito, solta uma poeira, gente. Uma poeirinha fina, que foi por tudo, assim. Então, eu vou mostrar pra vocês como é que tá ali em cima também, na minha máquina de café, tudo. Então, eu vou vir passando um paninho por tudo, assim. Já estendi a manta no sofá, já organizei aqui, já molhei minhas plantinhas, vocês viram? Eu achei que ela deu uma sentida, viu, gente? A ficus, principalmente. Ela deu uma boa sentida, ela tá meio murchinha, mas tô regando ela bastante. Aqui o clima em Piracicaba também é bem mais abafado lá do que em Franca. Lá em Franca era mais fresco, tinha mais vento, aqui é um pouco mais abafado. Então, acho que elas vão dar essa sentida também. Vocês viram que eu já coloquei uma planta lá, ó, tá vendo? Que eu comentei no outro vídeo que eu queria colocar uma na lavanderia pro lado de lá, mas acabei colocando pra cá e eu achei que ela ficou muito linda. Eu vou lá mostrar pra vocês também. Então, o objetivo é esse, dar uma limpada aqui nessas bancadas, pelo menos pra tirar esse pó mais grosso. Eu preciso pegar pra organizar o meu quarto, pelo menos minhas roupas, assim,
Eu peguei uma arara emprestada da minha mãe enquanto a gente não monta o nosso guarda-roupa pra poder achar roupa, porque vocês vão ver que eu tô com roupa tudo repetida, que eu tô lavando e usando, lavando e usando. Porque eu não encontrei minhas roupas ainda, assim. Eu sei que tá no, naquele saco maior, mas eu não mexi nele ainda, sabe? Eu pretendo, nesse vídeo, arrumar o quarto. Preciso e quero muito dar uma organizada lá nos produtos da lavanderia, colocar os organizadores pra ficar mais ajeitadinho. E aí eu vou levar vocês comigo, então, pra acompanhar esses dois dias com a gente aqui na organização. Tem que montar nossa mesa, colocar a cortina, é bastante coisinha ainda. Vocês vão acompanhando tudo comigo, tá bom? Bora lá, então. E aí, ó, eu tô naquela playlist também aqui, ó. Aquela playlist Nós, do Eli Soares. Tá vendo? Ó, mudando de assunto, eu preciso muito instalar a cortina. Já tá até com os furos ali, porque é bem claro aqui. Eu amo essa luz natural, não tô nem reclamando, mas é muito ruim pra ver a TV, tá vendo? Que fica bem... fica ruim, né, o reflexo. Tô ouvindo essa playlist, tá tocando uma canção maravilhosa, que é essa daqui, ó. Deus Não É Culpado. É linda, gente. Joga aí no YouTube pra vocês verem. Deus Não É Culpado, Eli Soares. Que canção maravilhosa. Então, ó, vou dar essa limpada aqui. Vou deixar vocês ouvindo uma musiquinha aqui. Eu vou ouvir a minha musiquinha aqui também, tá bom? Bora lá, então. Então, gente, olha só, bancadas estão limpas, deixa eu mostrar pra vocês aqui como ficou a bancada instalada, né, que eu falei que eu não mostrei o final, mas assim, eu tô apaixonada, olha isso, que coisa linda, gente, sério, desde que a gente morava aqui, era meu sonho fazer essa bancada, sabe, porque aqui, né, é área molhada e na época eu nem tinha esse escorredor, então o escorredor ficava ali, ocupava muito espaço, enfim... Era meu sonho, assim, e agora realizado, olha que coisa mais linda. Que nem eu falei pra vocês, foi uma benção, porque foi um preço bom e deu pra colocar ela. E eu achei que ela ficou perfeita, assim, e ela é numa altura ótima, que é, né, assim, no meu padrão de altura, que eu falo, porque eu sou alta, né, pra, dependendo da pessoa, vai achar um pouco alta mesmo, mas eu amei, simplesmente. E olha só a diferença de cor, né, ainda falta algumas finalizações, que o moço vai voltar amanhã, e ele vai finalizar ali, passar essa massinha aqui, tá vendo? Aqui também tá um dentinho ou outro, aqui deixou um pouquinho assim pra poder... passar o fio, né, pra ligar o fogão. Então ele vai vir fazer o recorte aqui amanhã na direção do depurador, que é bem onde tá esse vaso. Dá até dó, né, gente? Porque olha que super bancadona linda. Mas vai ficar bonito também com o fogão. Então ficou assim. E olha a diferença de cor. Ah, tá até apoiada aqui ainda, porque tá terminando de secar, sabe? Daí depois esse balcão vai aqui pra baixo. Mas olha a diferença de cor, porque essa pedra aqui já tá instalada faz uns 7 anos, mais ou menos, né? E é a mesma pedra, tá? Depois, com o tempo, essa daqui vai ficar da mesma cor dessa. Tá vendo como que ela vai absorvendo as coisas? Poeira, tudo, ela absorve. Na época, a gente queria, foi falado pra gente colocar
passar alguma coisa, uma resina que protegesse, a gente acabou optando por não, mas eu também ainda gosto dessa cor. Claro que essa clarinha aqui é tudo de bom, né? Ai, que linda. Mas, ó, tá vendo que dá uma bela de uma diferença? Aqui ainda vai, a gente tem que lavar, esperar secar pra lavar, pra sair essas marcações. Mas queria mostrar pra vocês, então, como ficou. Depois eu vou passar todas as coisinhas pra cá, e aí vocês vão acompanhando comigo, então. Mas ela ficou assim, e eu amei demais. Era bagunça do quarto, tá tudo jogado aqui na cama. A gente vai tentar organizar aqui. A gente trouxe esse roupeiro na mudança, caiu a porta, então a gente vai usar ele assim mesmo, aberto. Aí a gente prestou essa arara da minha mãe ali, tá vendo aquela mancha? É uma mancha que a gente não conseguiu cobrir com tinta, ainda bem que vai pôr as roupas ali pra mim não ficar olhando pra isso. E tem esse outro armarinho preto que era a biblioteca, então a gente vai utilizando isso daí enquanto não monta o nosso guarda-roupa, que tá aqui no canto, tá vendo também? Servindo de apoio pra um monte de coisa. Então, tô com um paninho aqui, veja, eu vou passar nos armários que tá com poeira e tentar organizar da melhor forma possível. Bora lá. Esqueci de falar pra vocês que eu ia receber minha amiga hoje à tarde, ela já chegou. Meu sobrinho tá aqui, o Lucas tá tentando tirar o negócio do velotrol dele pra ele pedalar sozinho, sabe? E aí ela trouxe mais firrinha, ó. Eu aqueci na air fryer e vou comer ela, que o Lucas a gente não comeu nada até agora, só tomou um café, veja bem. Vou comer ela aqui agora.
Ai, você vai molhar tua tia. Ai! Olha aqui, gente. Tem um bolinho no forno assando de cenoura. Não, não é papá. É, pra tomar café da tarde, né, Tô? Ai, tu tá molhando aqui. A tia tá de roupa aqui, não tá de sunga. Cadê minha sunga? Aqui. Tô fazendo um bolinho de cenoura pra gente tomar café da tarde. Enquanto isso, a gente encheu a piscina aqui pro Tô. E ele tá brincando, ó. Na piscininha dele, né, Tô? Sim. Olha lá, de sunguinha. Ele tá falando pra vocês, meninas. De sunguinha, ó. Então, se essas forem as suas esperanças, ó minha alma, viva por Deus, viva com o desejo e a resolução de glorificá-lo, de quem vem todo o seu suprimento, e em cuja graça da sua escolha, redenção e chamado, você tem toda a esperança da glória vindoura. Mãe. Obrigada. Chegou, filho. Olá. Bom dia, gente. Dia seguinte por aqui. Quarta-feira hoje. Tô por aqui, ó. Já tomei um cafezinho com o Lucas. A gente leu o devocional juntos. Passei um mop aqui, um aspirador. Eu não tô fazendo, assim, uma super limpeza. Ó, o Lucas tá aqui que ele vai montar a nossa mesa agora. E eu vim dar um bom dia pra vocês. Não tô fazendo uma super limpeza, porque daqui a pouco o moço vai vir cortar a pedra pra instalar o cooktop. Vocês viram aí o último take que eu deixei pra vocês? Que acabou de chegar o nosso cooktop. Eu falei que eu tinha novidade pra contar e eu tô, assim, explodindo de alegria. Porque chegou o nosso cooktop e eu vou lá abrir com vocês. Mas deixa eu explicar pra vocês que vocês devem estar entendendo nada, né? Como assim? Eu já tinha um cooktop. Mas eu contei pra vocês que eu tinha um sonho de ter o cooktop de indução. E eu acabei fazendo uma troca com a minha mãe. É, a gente trocou. Ela ficou com o meu cooktop, porque o fogão dela era um fogão tradicional. E ela também tinha muita vontade de ter a bancada com cooktop.
E ela amava o meu, que também eu era apaixonada por ele, mas eu queria muito um de indução. Então ela ficou com o meu, que é aquele aço inox da Philco, lindíssimo também. Ela vai instalar lá uma pedra na casa dela pra colocar. E ficou com as minhas panelas também. E nós compramos um cooktop de indução. E aí a gente... Só pra vocês entenderem, eu fiquei sem nenhuma panela. Vocês sabem que eu tinha aquele jogo novinho de panela da Mônaco, da Tramontina. Mas eu decidi fazer essa troca, entendeu? E aí minha mãe, ela tava juntando selos no Savinhago pra ter aquelas panelas, né? Que tava tendo a troca lá da... Qual a marca? Uma marca francesa de panela, gente. Cozinox, uma coisa assim. E aí eu fiquei com duas panelas dela. E por fim a gente conseguiu pegar mais uma esses dias aí. A gente trocou os selinhos que eu e o Lucas tinha. E ela ficou com o meu jogo, gente. Agora eu tenho só duas panelas, mas eu tenho um cooktop de indução, entendeu? Então eu vou levar vocês ali comigo. Tá batendo um sol aqui. Vocês estão vendo que meu olho tá miúdo, né? Deixa eu vir pra cá. Eu vou levar vocês ali comigo pra gente abrir junto a embalagem, entendeu? Não estou me aguentando. Feliz demais em compartilhar com vocês. Então bora lá. Vixe, caiu a caixa de ferramenta do Lucas, só isso. E tá aqui, gente. Ai, meu coração, eu não tô me aguentando. Sério, gente, isso aqui é um sonho, um sonho, um sonho. A gente vai abrir ele agora, o Lucas tá aqui comigo também. Tô com medo porque veio isso aqui, ó. Vamos ver se tá tudo certo. Eu acho que se virar não vai dar pra ver. Acho que vai, é do outro lado. Aí. Ai, que lindo! Cuidado, pelo amor de Deus. Olha, não é pra mim. Meu amor, tem que deixar ele apoiar ali. Por quê? Pra ele não ficar no chão. Não, mas ele vai apoiar na parte dele. Não, não. Amor, você não entendeu. Você quer tirar o plástico, não quer? Quer. Só tira esse aqui. Quebra esse aqui só pra ele ficar apoiadinho. O que eu falo? Não tira. Ai, gente, meu coração está explodindo. Se vocês puderem... Olha. Ai, eu tô tão feliz. Feliz por compartilhar com vocês também. Olha só. Ele é lindo. Depois eu vou dar mais informações pra vocês sobre ele. Depois eu faço uma resenha também. Mostro a instalação, mostro tudinho. Mas eu escolhi, eu olhei muitas marcas. E assim, a gente achou uma super promoção da marca Daco. Essa linha Supreme. E escolhemos ele. E depois eu falo mais. Mas olha isso, que coisa linda! Gente, estamos arrumando aqui agora, ó, parte de interfone que tinha parado de funcionar. Então, meu primo, ele é eletricista, ele tá aqui fazendo esse orçamento pra gente. A gente já tá fazendo serviço, na verdade, já. Ele vai instalar a câmerazinha aqui. Eles estão lá na frente, ó, o Lucas tá lá, tá vendo? Que ele vai instalar a câmera pra gente poder ver a frente lá e o interfone também. Que daí toca, a gente já consegue ver quem é e já abre por aqui. Olha lá, ele colocou a câmera lá e tá arrumando aqui o negócio do interfone que não tava pegando.
Lavei, gente, aqui a lavanderia. Acabei de finalizar com mop. Tá bem limpinho, limpei tudo lá. Ali são várias coisas, tipo tinta, massa corrida, mas é tudo produto bom. Então a gente cobriu, vamos deixar ali por enquanto. Aqueles galão depois a gente tem que dar fim, que a gente não usa, né? Mas ó, estendi tudo aqui. E o que mais tava me incomodando, finalmente eu arrumei, coloquei nessas duas caixinhas organizadoras aqui, ó, todos os produtos. Assim, foi uma arrumadona que eu dei pra sair daquela vista feia que tava. E depois, eu, com o tempo, eu vou vendo qual o melhor jeito. Esse cestinho eu vou deixar aqui, que eu achei que ficou bonitinho, com sacolinhas. E aí, é isso, tá todos os produtos, o armarinho aqui. Ó, vendo que poeira isso aqui, gente. Eu vou guardar tapete aqui depois, trouxe um vasinho aqui também. E aí, ficou assim. A hora que eu abrir minha caixa de tapete, eu vou pôr um tapetinho aqui daí pra não molhar. E aí, eu peguei também agora fio branco de varal normal pra passar aqui. Vou arrancar tudo esses daqui, que tá meio penso também, e passar um branquinho pra ficar mais... Ok, mas ó, limpinho, organizado. Isso aqui é mancha de alguma coisa que foi deixada aqui. E aqui foi um azulejo, um piso que quebrou também, ó. Tá vendo? Não sei o que aconteceu, mas quando eu saí não tava assim. Aí quebrou. E ficou assim o resultado da lavanderiazinha, gente. Gente, uma pausa aqui, ó, no meio desse caos de coisa elétrica, pra mostrar a marmita que a minha mãe trouxe. Olha isso daqui, gente. Se vocês tivessem noção do cheiro que tá essa comida... Deixa eu vir aqui na luz melhor pra vocês verem. Ó... Abóbora, pimentão assado, batatinha e quibe que ela fez assado, ó. Tá vendo aqui no cantinho? Mas olha que linda essa comida da minha mãe. Nossa, que fome. Eu vou comer já já. Ó, por aqui estamos assim. Meu primo já viu aqui o que precisa pra instalar o cooktop. Então o Lucas foi buscar uns cabos agora que ele tem que passar específicos pra poder usar aqui. Bom, pra vocês aqui, vocês sabem que eu mostro bastidores, né? Então ele já colocou aqui o cooktop, ó, pra poder ver. E olha isso aqui, gente. Olha isso aqui, gente. Vou passar um paninho, que ainda falta... A mãe tá com a mão aqui já pra poder passar. Pra poder fazer agora a instalação elétrica. Mas, gente, ó, que coisa mais linda. Mas, ó, tá com poeirinha também. Tem que tomar maior cuidado pra não riscar. Gente, tudo pronto ali na cozinha. Acabei de passar um cafezinho. Minha mãe trouxe um pão de queijo. Assei também pra gente comer. E vou mostrar como é que ficou tudo aqui. Assim, eu vou passar o celular por tudo, só gravando pra registrar pra vocês um spoiler. Mas assim, eu não testei o fogão ainda de indução. Eu ainda vou testar as panelas, vou abrir com vocês. E aí eu mostro tudo certinho. Mas agora eu vou ali, só vou mostrar pra vocês, gente, que nem eu tô me aguentando, entendeu? Ficou tão fofo, mas tão lindo, assim, é um sonho pra mim, juro mesmo pra vocês. Então eu vou mostrar lá. É, eu limpei ali, tirei o grosso, assim, né, joguei uma água, esfreguei. Nem mostrei porque meu celular tava zerado de bateria, tanto que eu fiquei com ele hoje. E aí agora eu vou colocar esse balcão lá embaixo, então. Aí eu deixo pra vocês, então, esse mais um pedacinho da noite. Bora lá que eu vou mostrar como ficou tudo. Bom, ó, aqui a instalação deu tudo certo, da câmera tá funcionando, tá vendo? A gente vê lá a frente de casa. A noite fica meio ruim, né? Porque tá escuro. Mas durante o dia... Tá acesa a luz lá fora, amor, aqui? Tá. Ah, não, agora tá, ó. Ah, tá vendo? Ficou acesa. Esses buraquinhos aqui tem que passar alguma massinha, alguma coisa depois pra poder esconder. Mas ficou assim, ficou ótimo, dá pra ver. Agora tá dando pra abrir por aqui. É, que mais? Ó, assei pãozinho de queijo pra nós. Agora deixa eu mostrar o cooktop, gente. Tcharam! Olha só, terminei. Passei aqui, ó, um pano por tudo com sif, bem limpinho, tá tudo agora, graças a Deus. Eu coloquei o galeteiro com as coisinhas, tá vendo? Só tem um porém, aqui só tem uma tomada. A ligação do cooktop tá feita ligação direta, tem que ser. Depois eu explico mais pra vocês. Então, não posso meio que usar essa tomada. E o filtro eu tive que ligar aqui. E o depurador também tem que ficar ligado aqui.
Então tá essa coisa meio feia. Eu queria que ficasse sem fio pra ficar meio clean, sabe? Mas meu primo falou que dá pra fazer isso. Aí, né, talvez mais pra frente a gente faça. Mas agora eu já tô feliz demais, gente, com esse resultado. Olha só, vou deixar aí pra vocês apreciarem assim como eu. E tá aí o resultado final pra vocês, gente. O cooktop instalado. Eu morrendo de felicidade. A gente colocou o balcão aí embaixo. E ficou assim, tudo certinho. Depois eu mostro com mais detalhes pra vocês. Pra finalizar a noite, gente, tava morto de cansado. Eu fiz só um pãozinho aí com linguiça, alface americana e cebola roxa. E a gente comeu ali juntinhos no sofá e assistiu um pouco de série. E é isso, eu vou ficando por aqui. Espero muito que tenham gostado de acompanhar esses dias com a gente. Um beijão pra todo mundo. Ótimo finzinho aí de final de semana. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, é claro, se Deus quiser. Tchau, tchau.